Eu sempre desejei que o Duca cozinhasse. Vou vim cá! Eu só não sabia o trabalho que isso ia me dar. Bom, mas o que importa pra gente é estar na cozinha juntos e se divertindo. Então, escolha a receita, Duca. E a receita de hoje é o suflê de queijo do livro Cozinha Pop. Você sabe o que é um suflê? Não. Unte com manteiga e enfarinhe de 6 a 8 forminhas ramequim. O que é ramequim? Ih, o cabelo soltou. São 6 forminhas, ou ramequim que ela falou. Ó. A gente precisa fazer as claras em neve. Só o branquinho. A gema eu vou jogar aqui. Isso aqui eu vou jogar... na pia. Você tá quebrando o ovo com essa colher? Ah! Duca, óbvio que ia acontecer isso, né? Por favor, quebra assim como todo mundo. Eu vou quebrar, mas no mundo faz. Sujar a mesa. Se você for delicado, vai. Não vai sujar. Vai. E agora eu não posso perder isso aqui, não. Olha aí. Se cair gema, não caiu, vai não estragar. Caiu. Não caiu, não caiu. Vai estragar. Sabe qual é o ponto, né? Eu acho que tá bom. Quando faz assim que não vem nada, eu acho que tá bom. Vira de ponta cabeça. Esse é o teste. Acho que foi, hein? Ah, moleque! Como eu não achei ramequim, vou usar a forma de cupcake, que é de silicone. Não vou untar. Olha, que lindo! Você aprendeu isso, amor! Chefe! Pré-aqueça o forno a 160 graus. Faça um roux. Espessante levando a manteiga e a farinha para dourar ligeiramente. Retire a panela do fogo e junte o leite frio pouco a pouco, mexendo para não empelotar. Aí ela fala um rosto espessante, que não tem expressão, na verdade. Espessante. Estou com dúvidas. Melhor ligar para a Mariane, que é uma das autoras do livro. Ninguém melhor para me ajudar. Oi! Oi, Mariane! Então, ó, resolvi te ligar porque a gente tá fazendo o suflê de queijo aqui e eu tive umas dúvidas, tá? Preciso da tua ajuda. Primeira coisa, o que que é roux? Roux. O que que é isso? É francesa? O que que é isso? O roux, ele é um espessante. É uma massinha, uma coisa que vai ajudar a engrossar o que você tá cozinhando. Mari, tem uma outra coisa importante. Assim, a gente não tem fogão. Então vou ter que adaptar essa receita. Eu posso derreter a manteiga, por exemplo, no micro-ondas ali, 20 segundos, eu acho? Você acha que dá certo? Pode, claro. Pode sim. Ah, então tá bom. Não tem problema. Então vamos lá. Eu espero que tudo dê certo. Que delícia, hein? Então tá bom. Boa sorte, Duca. Beijo. Bom, vou adaptar essa receita porque a gente não tem fogão em casa, né? Vou derreter essa manteiga, acho que 15 segundos no micro-ondas. Vamos lá. Parece um sorvetinho. Pega uma tigela maior. Você podia fazer virando pra minha câmera, né? Só adicione mais leite depois que a quantidade anterior tiver sido incorporada pela farinha com manteiga. Tá difícil. Não, tá fácil. Vou dar uma misturada aqui pra ele incorporar. Essas palavreadas aí da França. Quanto é a gosto? A gosto. A avó falou que nunca pode mudar a direção. Isso aí é tudo mandinga, isso aí são anos, tradição. A cozinha é a arte da experimentação, né? O chefe faz assim? Tu acha? Fogaça faz assim, delicadamente? Não faz. Com aquelas tatuas no pescoço, ele faz alguma coisa delicadamente? Cheio de tatuagem, cheio de raiva. Vou aqui então no swing, Brasil. Tanto era. Fica bom. A Ariel. Oh, tá bem meio arado. A Ariel. Vai sujar. Calma, não dá pra correr, senão vai sujar mais. Se correr, suja mais. Viu o chefe falando que se correr tá errado. Se parar, vai atrasar. Então, é importante a gente encher esses ramequins aqui. É ramequim, né? Ramequim. Só o roux que eu não vi aqui ainda. O roux eu não vi. O ramequim eu tenho já. Última dose. Aí, ó. Pronto. Última dose. Mais uma dose. Eu sabia que você ia falar isso. Barão Vermelho, mais uma dose, né? Última dose. É claro que eu tô afim, não é? Pô.
Limpa aqui. Mesa de madeira pode ficar suja porque faz parte da cor. Forno. Cuidado. Não sei se ficou bom, hein? É porque você falou que é soufflé. Soufflé, eu não sei o que é soufflé. Mas ele não tem a textura de nada conhecido. Eu pensei que você não sabe o que é, então de repente pode ser. Eu pensei que ia ficar tipo um pão de queijo. Posso botar ele aqui em cima. Fica bonitinho pra você. Você vai achar fofo. Porra, que bonito. Caraca, o que eu vou decorar? É isso? Não, já sei. Tô pensando aqui. Os caras jogam um caramelo assim, sabe? Não sei. Eu não sei o gosto que tem esse troço. Deve ser salgado. Duque, soufflé de queijo. Então é isso. Então, quer ver? Então já sei. Dois queijinhos. Ah, não acredito. Ó, queijo, moleque. Pode comer, é comível. Masterchef falou que é comível. Tudo no seu prato tem que ser comível. E queijinho. Tá feito? É isso? Geleia. Não sei o que eu vou decorar. É isso. Tá aí. E aí? Não provei. Tá seguro? Pode estar um pouquinho salgado, chefe. Nossa, tô até zonza, mas vamos recapitular. O Duca começou bem atrapalhado e quase estragou tudo quando foi separar as claras das gemas. Depois ele me convenceu de que forminhas de cupcakes eram um coletivo de ramequins. Tá, vai, seguimos em frente. Durante o preparo da receita, ele ganhou confiança, mesmo não sabendo absolutamente nada do que estava fazendo. Tô chefe, ó. O soufflé ficou bem gostoso e levinho. E a apresentação do prato ficou fofa. Por isso, a minha nota pro Duca é 7. E você? Que nota você dá pro Duca? Deixa aqui embaixo nos comentários. E faz a receita na sua casa, porque aqui ficou bom. Eu acho que aí também vai ficar. Aproveita, tira uma foto e marca a gente no Instagram. Ah, e inscreva-se no canal. Assim, você será avisado sempre que um novo vídeo for ao ar. Isso aqui tem água aqui dentro. Mas tem detergente aqui dentro. Seca. Não, agora eu vou fazer certo. Seca. Tô deixando escorrer aqui, porque tá zoado. É muita habilidade, hein? Panqueca, pré-aqueça panqueca. Vou fazer uma cena aqui, só hora que aparece minha cueca.